fulé com a sua foto. Tá mais famoso do que o Castelão. Kaique tá louco pra entrar lá. Aí, Thiago, fala com a coisa aí. Não, a gente quer entrar no jogo. Eu aposto que ele tá com calor. A gente levou as 2 horas de lá até aqui tirando foto. Eu aposto que ele não tá com calor. Tá saindo no campo já. Hã? Já, não, já estamos fazendo coisa lá no estádio. Tá bom, hein? Mais à frente, as coisas são melhores. Tem lá também, ó. Mesma entrada, entrada norte também. Bora, vem. Não.